Ok, e aí galera, tudo bem? Estamos fazendo um teste aqui de armamento, fazendo só um teste, então não vai, não considere isso um tutorial, não, só mostrar aqui. Alt Tab, É no A10C2, ou matador, como eles gostam de falar, temos um armamento novo aqui que é chamado de armamento de precisão. No caso aqui que é o APKWS, armamento de precisão. No caso aqui é o foguete de 2,75 polegadas. O modelo M151 e o modelo 282. O modelo 151 é um alto explosivo para carros pequenos de baixa blindagem, né? E o 2, o 282 é um foguete de penetração. Eu vou testar ele. Pera aí. Só ver os alvos lá. O alto explosivo eu vou usar nesse carrinho aqui. E o outro de auto penetração eu vou usar ela nessa construção aqui, ó. Vou atirar só um foguete em cada um. É. Tira. Então o que que nós temos? Nossa senhora. Não era esse layout aqui não, viu? Mas tudo bem. É até bom que você fica mais fácil de você reconhecer o armamento lá. O 151 e o 282. Bora lá. Era pra ser uma missão completa. Só que dar partida no A10 demora um pouquinho, mas vamos pular essa parte aí. Ah, 257.950. 257. 950. Só dar um zoom aqui. Só reduzir esse rádio aqui. Beleza. Agora sim. Vamos começar a nossa missão em si. Não precisa mexer nada. Beleza, rádio. Vamos ver se os mancebos estão trabalhando hoje. Tem alguém em casa? Três, dois, três, dois. Beleza, à esquerda, à direita, seu animal. Bora lá. Coisinha rápida, pessoal. Dois tirinhos de foguete. Foguete guiado a laser. Agora até o A10 se rendeu os foguetes guiados a laser agora, filho. Na atualização, né, pessoal? O A10C normal não tem esse armamento. É lógico, para quem já tem o A10 é só atualizar lá. Só atualizar, viu, pessoal? Só isso. Não precisa fazer mais nada, não. Pra quem mora abaixo da linha do Equador, sabe como é que a coisa tá, né? O dólar tá 5 para 1. Se é que não já tá 6, né? E para aqueles que não têm noção de economia, não vai voltar, não, viu, pessoal? Vai manter isso aí, viu? Então, comprar hardware agora vai ser meio dolorido. Comprar placa de vídeo, nem pensar. A nova placa da Nvidia, que é a 390, eu ouvi dizer que tá mais ou menos 8 mil reais. 8 mil reais você compra uma motinha usada. Ainda sobra o troco. Comprar hardware agora tá difícil. Tá, o macete é: cuide bem do que você tem, viu? Porque a coisa tá feia, viu? Vamos ver aqui. Pega esse equipamento, limpa ele, guarda bonitinho. Guarda ele bonitinho enquanto você não estiver usando, limpa ele, ó, põe na caixinha aí. Não vou usar ele hoje não. Porque o dólar 6 para 1, rapaz do céu. Trocar de hardware agora vai demorar, parceiro. Ei, ai, ai, esqueci de trocar o pedal do freio aqui, tá no teclado, filho. Aí eu meto o pé aqui no meto o pé aqui no pedal e não acho nada.
Pera aí, pessoal. Só configurar um negócio aqui. Apesar de... Faz tempo que eu não vou no A10. Você esquece tudo. Prontinho, vamos deixar nessa margem aqui. Eu não vou usar isso aqui, vamos economizar energia. Ah, é, tem um recurso novo aqui no capacete do A10. Vou só ligar ele só para vocês verem, viu? Ainda vou fazer um vídeo aqui, ó. Para se orientar situacionalmente, né? Ali, ó, o nosso alvo tá para cá, ó. Vem no 4. É isso mesmo? Isso, vem no 4. Vamos decolar aqui que eu tô conversando demais. Para quem vai dar dois tirinhos, vamos subir. Ah, é, esquece não, pessoal. Isso aqui é o A10, ele é lento, viu? Uma das coisas que me matava de raiva nele era isso aqui. Doido para chegar um jato. O jato chegaram e agora nós estamos voltando aqui de novo. Eu vou fazer teste com esse foguete e depois, se não me engano, com a GBU, a laser que chegou aqui. Subindo. Op. Flap. Trem de pouso. Subiu, né, amigão? Barulheira dessa. Ok, o nosso alvo tá no Waypoint 4. Só eu subir um pouquinho aqui. Liga tudo, sem até dó, não. Só ligar o TGP aqui. Enquanto ele carrega, a gente dá uma subida aqui. Beleza, beleza. Vamos subir. Lembre-se bem, vou dar dois tiros. Pera aí. É, o M151 e o M282. O 151 é alto explosivo. Vou atirar naquele veículo de mais um tanquinho, né? E o outro vai ser aquela construção que é a casinha. É isso aqui, ó. Opa, vou voltar lá. Aqui, ó. Um eu vou acertar nessa construção e o outro nesse veículo aqui. Coisinha simples. Saindo da pausa. Tá quase carregado aqui. Vamos virar a nossa direita aqui. Se possível, suba um pouco. Beleza. Waypoint. Vamos pro 3. Opa. Agora sim, pro 4. Waypoint 4. Esquecendo, filho. É ruim, hein? Aí ele lá. Esse novo recurso aqui no capacete, uma mão na roda, né? Mas eu tenho de dar uma olhada no manual e ver como é que ele. Como eu posso explicar ali pra vocês. Vamos subir. Opa, TGP já carregou, beleza. Vamos ver se a gente pega uma altitude aqui. Estamos a 14 milhas. Ei, trequinho! 14 milhas. Vamos ver se eu pego uma altitude boa aqui. Como todo armamento laser, né? Quanto mais alto, melhor, né? Nove mil pés, 13 milhas. Uma mão lá e a outra aqui, pessoal. Beleza. Vamos tirar um pouco de potência. Um pouquinho para direita. Beleza, não é nosso SPI tá ali. Piloto automático. Agora
Fica quieto aí, fica quieto. Beleza. 15 milhas. 15 não. TGP. Outro zoom. Outro zoom. Vamos travar ele aqui. Beleza. Armamento. Ah, cadê ele? 151. Opa. Beleza. Funcionando. Não precisa nem configurar o laser, pessoal. Já tá tudo aqui. Beleza. Vamos ligar o laser. E disparar. Já estamos a 5. Se não me engano, a 6 você já pode atirar. E para não perder viagem, atira 2. Foguete é baratinho, filho. Foguete é baratinho. É por isso que tem um monte ali. O laser tem que estar apontado para lá, lá. Beleza, acertou. Morreu, como diz o outro. Vamos dar uma voltinha ali. Olha lá o outro correndo. Ah, não, não explodiu ainda não. Desliga o laser. Agora eu quero 282. Problema não. Esse aqui tá ok. Só dá uma distância ali. E aí dá espaço a gente travar outra arma. Três. Simplesinho o foguete, né? Coisa de criança, como diz o outro. É melhor que aqueles outros foguetes que eu fiz o teste, né? Do Sea Hell. Então, os foguetes tem uma sequência de vídeo meu do Sea Hell lá, que Deus me lembre, filho. É um monte de foguete inútil. Se bem que é o problema, eu acho que é o simulador, não é o foguete, não, filho. Mas como os caras colocaram armamento, né? Ou seja, colocaram armamento na aeronave, mas não integraram e o trem não funciona satisfatoriamente. Agora temos um foguetinho bom aqui, né? Só que é bem provável que ele não vai sair daqui, não, viu? É, 7 milhas. Vamos ver se a gente consegue travar o outro alvo. Lembre-se bem, eu já selecionei o outro armamento. Vamos ficar de frente para ele. Beleza. Só mudar o meu TGP aqui. Trava. Ok, beleza. Já estamos a 5, 6. Vamos chegar um pouquinho mais perto. Põe ele no rumo, laser ligado. Esse aqui é o foguete de penetração. Vou atirar a 4. Beleza. Na dúvida, atira 2. Pra ter certeza. Vamos dar uma distância, né? O laser tem que ficar travado. Com certeza esse foguete vai chegar primeiro. Aqui, né? O Maverick. Olha lá, beleza. Dois tiros certeiro. Desliga o laser. Só ligar o piloto automático aqui.
Só ver lá embaixo. Beleza, destruído. Simprime, né, pessoal? Então, usamos o foguete alto, de alta precisão, o M151 e o M282. Opa, não sei o que eu quero, não. Desculpa aí. Deu pra pegar aí, pessoal? Não é um tutorial, mas é uma coisa simples, né? Espero que o vídeo tenha sido útil. O único problema é que ele deu 15 minutos. Esse é o problema quando você posta vídeo onde você sai da rampa, né? Fica longo demais. Esquece de dar o joinha não, pessoal. Não esquece de assinar o canal. Valeu, fui!